lembrar. Cassie, eu preciso te explicar algumas coisas. Você não deveria ter voltado ao Pizza Plex. Aquela coisa estava presa lá embaixo há muito tempo. E ela te enganou pra fazer com que você ajudasse ela a escapar. Eu sei que não foi sua culpa. Você fez isso por mim. Mas não podemos arriscar que ela nos siga. Gregory! Eu sinto muito.